Olá, o meu nome é Paulo Pedro, tenho 41 anos, sou biólogo e a minha ideia é caviar Portugal. Eu trabalho para a Universidade do Algarve no laboratório de análises ambientais e um dia aparece-me à porta um senhor de nacionalidade ucraniana, que atualmente é o meu sócio. Acho que este senhor se apresenta com... Eu quero analisar uma água para fazer uma aquacultura de esturjão aqui no Algarve. Aquilo que na altura, nessa pequena conversa que eu tive com o Valério, discutimos foi as condições ótimas para desenvolver estas espécies de peixes, esturjões. O CRIA, na altura, as pessoas do CRIA andavam a promover um concurso de ideias de negócios. Submetemos essa candidatura ao concurso de ideias de negócios. Passámos a primeira fase do concurso, passámos a segunda e foi o prémio vencedor das ideias do mar, na altura, no concurso. Decidimos, vamos criar a empresa e fazer uma pequena estação piloto em que vamos criar alguma coisa. Nós conseguimos, num processo acelerado, conseguir ter indivíduos adultos em 2 anos e meio, 2 anos e meio, 3 anos. Uma das vantagens de nós termos estado todo este tempo a tentar desenvolver o projeto é que também olhámos muito para a questão de como é que podemos valorizar o produto. Um produto e aquilo que não era considerado produto, o caviar. Produto que é salgado, é embalado em latas. Para além disso, há um conjunto daquilo que seriam os subprodutos ou os resíduos do processamento do peixe, que foi aquilo que talvez nós estudámos mais nestes 3 anos, a forma de valorizá-lo. Portanto, desde a pele, que pode ser utilizada para malas, sapatos e até... Há empresas portuguesas a fazer sofás, portanto, não, por aí tudo, quase tudo pode ser feito. É um peixe que, para além de mais, os esturjões estão ali numa... diria que são um dinossauro dos peixes atuais. E, estando cá há tantos milhões de anos, até o aproveitamento de muitas das biomoléculas existentes no esturjão são bastante interessantes. Claro que isso é preciso ter depois dimensão para conseguir que esses negócios possam ser rentáveis. Mas nós temos estado a trabalhar um pouco nisso para que não se restrinja ao caviar. O caviar é um negócio, mas tudo o resto tem que ser aproveitado.